Vamos dar aqui, ó, pingando sangue. Você vai direto na minha vida, chupa? Vai. Você que vai explicar ou o especialista? Eu acho que ele tá meio... Eu tô cansado. Ele tá meio tímido, velho. Eu tô cansado. Não, meio tem que se ferrar um tiquinho. Esse cara formou e não convidou nós. Explica pra nós, o que que é? Quais são os passos aí do alinhamento? O primeiro é colocar a garra. Começar... Isso aí chama garra. Garra. Wolverine. Colocou a garra, confere se o diamante tá reto. Isso aqui. Porra, é essa? Aqui é o prato. O prato, mecânico. Beleza. Quem que vai fazer o giro do... Ah, esse carro já pesou então, já foi pesado alguma vez na vida. Já foi pesado algumas vezes. Tá. Depois do alinhamento, mas geralmente pesa depois do alinhamento, porque você já acertou a altura, tá tudo bonitinho. Ah, então deve pesar ele depois do alinhamento de novo, ou não? Aí vai ter que depender do... Do chefe. Ah. Aí você coloca a garra dos dois lados. Dos dois lados. Quanto tempo mais ou menos demora um alinhamento desse? 5 dias, hein? Depende da boa vontade. Depende da boa vontade. Depende de 3 a 5 dias. Puta, isso não é corrido, não. Normalmente, uma horinha, cara. Uma horinha. Aí depois de alinhar, pega e sai pra testar? O que que ele faz ou não? Sai pra testar, vê se o volante tá reto. Vê se não tem nenhuma descompensação no pneu. Tá tudo retinho, graças pro piloto. Virar tempo. É, não, esse aqui é... Inclusive esse carro aqui é o líder, né? Diz que ele vai quebrar o recorde da pista esse final de semana. Pelo menos é o que foi vendido pra ele, né? É, que é vendido. É, venderam o sonho pra ele. O sonho foi vendido lá em 2019. Agora ele tá consumando. Agora ele tá tentando... Ah, agora é compensação? É. 16,9. Tá puxado aí, não tá? Isso que eu ia falar, que ajuda aí, cara. Tá freando, velho. Freando? Sério mesmo? Pare. O carro tá pesado, Lucão? Vai, eu tenho que descer essa porta pra ele. Vai que ele tá me matando. Se não, o carro é três, tá? Isso ainda é o tal da compensação? É, agora você vai fazer a compensação do volante, deixar ele reto, travar tudo e começar o alinhamento. Você trava com essas, travinhas que você acabou de soltar aqui? Ah, não, tá. Tá casgado. Vou pro freio, tô pro volante. E essa, fala um pouquinho dessa ferramenta da SATA aí. Essa daqui é a melhor de todas. Uhum. Essa é boa, né? Boa. No e normalmente você tem um cara pra te ajudar e fazer isso aí ou não? Vai, sempre faz. Tudo você mesmo. Tem moleza não? Não. Nem pode. Sair desses carros, né? Aí beleza, ele travou. Travou, agora começa o alinhamento. Ah, que dá, você trava o volante e o freio ali, né? Carro no meio. Aí ó, travou, começa o alinhamento agora. Agora começa a travar.
agora começa a engenharia? Agora. Pra isso que você formou, né? Aí, dá o papo que você tá arrumando aí. Aqui agora regulando convergência do carro. Eu determino o tanto que a roda vai apontar pra dentro ou pra fora. Na traseira. A gente tem nossos segredos. Aham. E esse aqui, bracinho aí? É esse braço. E ele trocou todos os braços, são mais robustos, mais leves, aguenta mais pancada. E as regulagens antes que eram aqui, agora são todas feitas por rosca. Então aqui a gente tem convergência, lá em cima nós temos cambagem e aqui a regulagem de altura do carro, da cadáver. Já foi determinada, a gente pesou o carro bonitinho para fazer o cross, tanto que distribui o peso frente e trás. É, só, é isso aí, o cross é o como que o peso está distribuído no carro. O ideal é 150%. E aí você tem o carro balanceado. Equilibrado, é. Equilibrado. Da hora. Fall line, que é o nome da parte. Semi pronto. Mexi só desse lado. Bom demais, hein? Tava quase bom? Tava quase bom. Tá bem pronto. A frente tá zoada ou tá? Não, tá bom. É isso. Agora eu pular pra frente e ir pro próximo. Aí o outro lado ali você não vai mexer, não. É, já tá. Já tava no jeito, né? Aí você faz isso na frente também, mesma coisa? Mesma coisa. Pode ser. Vai lá na frente. Esse bracinho já é turn. Esse aqui é turn, dianteiro. E esse aqui é pra regular a cambagem. Bem doido esses braços. São todos uniball, não tem bucha. Então, eles não mexem tanto, não tem tanta variação igual são de bucha. E outra, bucha da canseira também, né? As não, buchas, da canseira, folga, estoura. E é mais séria a parada. Race. Seco, pancada seca. Seca, sem dó. Coisa que eu não vou mostrar a tela, mas essas anotações aí. Aqui agora a gente tem o valor que saiu o alinhamento. Olha esse do carro, pequenininho. Olha esse do carro. E as anotações, setup sheet, medida de roda, pneu, espaçado que usa, peso, distribuição de peso, bite, que é a diferença do peso traseiro, que altera o balanço do carro. Mas é isso, agora tá pronto o alinhamento. Só liberar pra máquina. Agora. Só descer? Tá liberado então. Ó, sem deixar a sata tu cair. Não é boa, né? Sata é, a sata pode cair, não tem problema. Então tá pronto, tá liberado. Amanhã nós vamos ver se deu certo, né? Filmar o Sata Tools ali, patrocinador. Então esse foi mais um episódio do My Life Success, mais instrutivo, né? Tipo do Club Sport. Um resuminho de alinhamento na nota seu estoque. Lembrando que a gente eu não sou especialista, não estou aqui para dar aula. Então, só para mostrar um pouquinho dos bastidores mesmo. Então é isso aí, valeu. Comenta aí, curte, compartilha, ativa o sininho. Ative o sininho que é muito importante, que toda vez que postar, você recebe notificação e assiste. E não fica naquele, porra, legal esse vídeo, não vi. Vários vídeos meus, a galera fala, porra, esse é muito da hora. Esse vlog eu não tinha visto, então ativa aí. E é nóis. Comenta aí o que vocês querem ver. As próximas coisas. Valeu.